O Corvo. Edgar Allan Poe. Tradução Oscar Mendes e Milton Amado. Foi uma vez, em eu refletia, à meia-noite erma e sombria, a ler doutrinas de outro tempo em curiosíssimos manuais. E, exausto, quase adormecido, ouvi de súbito um ruído. Tal qual se houvesse alguém batido à minha porta, devagar. É alguém, fiquei a murmurar, que bate à porta, devagar. Sim, é só isso e nada mais. Ah, claramente eu relembro. Era no gélido dezembro. E o fogo, agônico, animava o chão de sombras fantasmais. Ansiando ver a noite finda, em vão, a ler, buscava ainda algum remédio à amargura, infinda, atroz saudade de Lenora. Essa, mais bela do que a aurora, a quem nos céus chamam Lenora. E nome aqui já não tem mais. A sede rubra da cortina arfava em lúgubre surdina, arrepiando-me e evocando ignotos medos sepulcrais. De susto, em pávida arritmia, o coração veloz batia. E a sossegá-lo eu repetia, é um visitante e pede abrigo. Chegando tarde, algum amigo está a bater e pede abrigo. É apenas isso e nada mais. Ergui-me após, calmo enfim, sem hesitar, falei assim. Perdoai, senhora, ou meu senhor, se há muito aí fora me esperais. Mas é que estava adormecido e foi tão débil o batido, que eu mal podia ter ouvido alguém chamar à minha porta. Assim de leve, em hora morta. Escancarei então a porta. E escuridão, e nada mais. Sondei a noite erma e tranquila, olhei a fundo, a perquiri-la. Sonhando sonhos que ninguém ousou sonhar iguais. Estarrecido de ânsia e medo, ante o negror imoto e quedo. Só um nome ouvi, a quase em segredo eu o dizia, e foi Lenora. E o eco, em voz evocadora, o repetiu também, Lenora. Depois, silêncio e nada mais. Com a alma em febre, eu novamente entrei no quarto e, de repente, mais forte, o ruído recomeça e repercute nos vitrais. É na janela, penso então. Por que agitar-me de aflição? Conserva a calma, coração. É na janela, onde, agourento, o vento sopra. É só do vento esse rumor surdo e agourento. É o vento só e nada mais. Abro a janela e eis que, em tumulto, a esvoaçar, penetra um vulto. É um corvo hierático e soberbo, egresso de eras ancestrais. Como um fidalgo passa, augusto e, sem notar sequer meu susto, a desde pousa sobre o busto, uma escultura de Minerva. Bem sobre a porta, e se conserva ali, no busto de Minerva. Empoleirado e nada mais. Ao ver da ave austera e escura a soleníssima figura, desperta em mim um leve riso, a distrair-me de meus ais. Sem Cristo embora, ó corvo antigo e singular, então lhe digo. Não tens pavor. Fala comigo, alma da noite, espectro torvo. Qual é teu nome, ó nobre corvo, o nome teu no inferno torvo? E o corvo disse, e nunca mais. Maravilhou-me que falasse uma ave rude dessa classe. Misteriosa esfinge negra, a retorquir-me em termos tais. Pois nunca soube de vivente algum, outrora ou no presente, que igual surpresa experimente em há de encontrar, em sua porta, uma ave, a ou fera, pouco importa, empoleirada em sua porta. E que se chame nunca mais. Diversa coisa não dizia, ali pousada, a ave sombria, com a alma inteira a se espelhar naquelas sílabas fatais. Murmuro, então, vendo-a serena e sem mover uma só pena. Enquanto a mágoa me envenena, em amigos, eu sempre vão-se embora. Como a esperança, ao vir a aurora, ele também há de ir-se embora. E disse o corvo, e nunca mais. Var o silêncio, com tal nexo, é essa resposta que perplexo. Julgo, é só isso que ele disse, duas palavras sempre iguais. Soube as de um dono a quem tortura uma implacável desventura. E a quem, repleto de amargura, apenas resta um ritornelo. De seu cantar, do morto anelo, um epitáfio, o ritornelo. De nunca, nunca, nunca mais. Como ainda o corvo me mudasse em um sorriso a triste face. Girei então numa poltrona, em frente ao busto, à ave, aos umbrais. E, mergulhado no coxim, pus-me a inquirir, pois, para mim, visava algum secreto fim, que pretendia o antigo corvo. Com que intenções, horrendo, torvo,
esse ominoso e antigo corvo. Grasnava sempre e nunca mais. Sentindo da ave, incandescente, olhar queimar-me fixamente. Eu me abismava, absorto e mudo, em deduções conjeturais. Cismava, a fronte reclinada, a descansar, sobre a almofada. Dessa poltrona aveludada em que a luz cai suavemente. Dessa poltrona em que ela, ausente, a luz que cai suavemente. Já não repousa, nunca mais. O ar pareceu-me então mais denso e perfumado, qual se incenso. Ali descessem a esparzir turubulários celestiais. Mísero! Exclamo, enfim teu Deus te dá, mandando os anjos seus. Esquecimento, lá dos céus, para as saudades de Lenora. Sorve o Nepentes. Sorve, agora. Esquece, ouvida essa Lenora. E o corvo disse, e nunca mais. Profeta. Brado, ó ser do mal. Profeta sempre, ave infernal. Que o tentador lançou do abismo, ou que arrojaram temporais. De algum naufrágio, a esta maldita e estéril terra, a esta precita. Mansão de horror, que o horror habita, imploro, diz-mo em verdade. Existe um bálsamo em Galaad. Imploro. Diz-mo, em verdade. E o corvo disse nunca mais. Profeta. Exclamo, ó ser do mal. Profeta sempre, ave infernal. Pelo alto céu, por esse Deus que adoram todos os mortais. Fala-se esta alma sob o guante atroz da dor, no Éden distante. Verá a deusa fulgurante a quem nos céus chamam Lenora. Essa, mais bela do que a aurora, a quem nos céus chamam Lenora. E o corvo disse, e nunca mais. Seja isso a nossa despedida. Ergo-me e grito, alma incendiada. Volta de novo a tempestade, aos negros antros infernais. Nem leve pluma de te reste aqui, que tal mentira ateste. Deixa-me só neste ermo agreste. Alça teu voo dessa porta. Retira a garra que me corta o peito e vai-te dessa porta. E o corvo disse, e nunca mais. E lá ficou. Hirto, sombrio, ainda hoje o vejo, horas a fio. Sobre o alvo busto de Minerva, inerte, sempre em meus umbrais. No seu olhar medonho e enorme o anjo do mal, em sonhos, dorme. E a luz da lâmpada, disforme, atira ao chão a sua sombra. Nela, que ondula sobre a alfombra, está minha alma, e, presa à sombra. Não há de erguer-se, aí. Nunca mais. O Corvo. Tradução Fernando Pessoa. Numa meia-noite agreste, quando eu lia, lento e triste, vagos, curiosos tomos de ciências ancestrais, e já quase adormecia, ouvi o que parecia o som de alguém que batia levemente a meus umbrais. Uma visita, eu me disse, está batendo a meus umbrais. É só isto, e nada mais. Ah, que bem disso me lembro. Era no frio de dezembro. E o fogo, morrendo negro, urdia sombras desiguais. Como eu queria a madrugada, toda a noite aos livros dada. Pra esquecer, em vão, amada, hoje entre hostes celestiais. Essa cujo nome sabem as hostes celestiais. Mas sem nome aqui jamais. Como, a tremer frio e frouxo, cada reposteiro roxo me incutia, urdia estranhos terrores nunca antes tais. Mas, a mim mesmo infundindo força, eu ia repetindo. É uma visita pedindo entrada aqui em meus umbrais. Uma visita tardia pede entrada em meus umbrais. É só isto, e nada mais. E, mais forte num instante, já nem tardo ou hesitante. Senhor, eu disse, ou senhora, de certo me desculpais. Mas eu ia adormecendo, quando vieste batendo. Tão levemente batendo, batendo por meus umbrais. Que mal ouvi. E abri largos, franqueando-os, meus umbrais. Noite, noite nada mais. A treva enorme fitando, fiquei perdido receando. Dúbio e tais sonhos sonhando que os ninguém sonhou iguais. Mas a noite era infinita, a paz profunda e maldita. E a única palavra dita foi um nome cheio de ais. Eu o disse, o nome dela, e o eco disse os meus ais. E isto só e nada mais. Para dentro então volvendo, toda a alma em mim ardendo.
Não tardou que ouvisse novo som batendo mais e mais. Por certo, disse eu, aquela bulha é na minha janela. Vamos ver o que está nela, e o que são estes sinais. Meu coração se distrai pesquisando estes sinais. É o vento, e nada mais. Abri então a vidraça, e eis que, com muita negaça, entrou grave e nobre um corvo dos bons tempos ancestrais. Não fez nenhum cumprimento, não parou nenhum momento. Mas com ar sereno, asterisco solene, e lento pousou sobre os meus umbrais. Num alvo busto de Atena que há por sobre, asteriscos, meus umbrais. Foi, pousou, e nada mais. E esta ave estranha e escura fez sorrir minha amargura. Com o solene decoro de seus ares rituais. Tens o aspecto tosquiado, disse eu, mas de nobre e ousado. Ó velho corvo emigrado lá das trevas infernais. Dize-me qual o teu nome lá nas trevas infernais. Disse o corvo, nunca mais. Pasmei de ouvir este raro pássaro falar tão claro. Ainda que pouco sentido tivessem palavras tais. Mas deve ser concedido que ninguém terá havido. Que uma ave tenha tido pousada nos seus umbrais. Ave ou bicho sobre o busto que há por sobre seus umbrais. Com o nome nunca mais. Mas o corvo, sobre o busto, nada mais dissera, Augusto. Que essa frase, qual se nela a alma lhe ficasse em ais. Nem mais voz nem movimento fez, e eu, em meu pensamento, perdido murmurei lento. Amigos, sonhos, mortais. Todos já se foram. Amanhã também te vais. Disse o corvo, nunca mais. A alma súbito movida por frase tão bem cabida. Por certo, disse eu, são estas vozes usuais. Aprendeu-as de algum dono, que a desgraça e o abandono seguiram até o entono da alma se quebrou em ais. E o bordão de desesperança de seu canto cheio de ais. Era este nunca mais. Mas, fazendo ainda a ave escura sorrir a minha amargura. Sentei-me defronte dela, do alvo busto e meus umbrais. E, enterrado na cadeira, pensei de muita maneira. Que quira esta ave agoureira dos maus tempos ancestrais? Esta ave negra e agoureira dos maus tempos ancestrais. Com aquele nunca mais. Comigo isto discorrendo, mas nem sílaba dizendo. A ave que na minha alma cravava os olhos fatais. Isto e mais cismando, a cabeça reclinando. No veludo onde a luz punha vagas sombras desiguais. Naquele veludo onde ela, entre as sombras desiguais, reclinar-se-á nunca mais. Fez então o ar mais denso, como cheio de um incenso. Que anjos descem, cujos leves passos são musicais. Maldito, a mim disse, deu-te Deus, por anjos concedeu-te. O esquecimento, valeu-te. Toma-o, esquece, com teus ais. O nome da que não esqueces, e que faz esses teus ais? Disse o corvo, nunca mais. Profeta, disse eu, profeta, ou demônio ou ave preta. Fosse diabo ou tempestade quem te trouxe a meus umbrais. A este luto e este degredo, a esta noite e este segredo. A esta casa de ânsia e medo, dize a esta alma a quem atrás. Se há um bálsamo longínquo para esta alma a quem atrás. Disse o corvo, nunca mais. Profeta, disse eu, profeta, ou demônio ou ave preta. Pelo Deus ante quem ambos somos fracos e mortais. Dize a esta alma entristecida se no Éden de outra vida. Verá essa hoje perdida entre hostes celestiais. Essa cujo nome sabem as hostes celestiais. Disse o corvo, nunca mais. Que esse grito nos aparte, ave ou diabo, eu disse. Parte. Torna a noite e a tempestade. Torna as trevas infernais. Não deixes pena que ateste a mentira que disseste. Minha solidão me reste. Tira-te de meus umbrais. Tira o vulto de meu peito e a sombra de meus umbrais. Disse o corvo, nunca mais. E o corvo, na noite infinda, está ainda. No alvo busto de Atenas que há por sobre os meus umbrais. Seu olhar tem a medonha dor de um demônio que sonha. E a luz lança-lhe a tristonha sombra no chão mais e mais. E a minha alma dessa sombra, que no chão há mais e mais. Libertar-se-á, e nunca mais. O Corvo. Tradução de Machado de Assis. Em certo dia, à hora,
a hora da meia-noite que apavora. Eu caindo de sono e exausto de fadiga, ao pé de muita lauda antiga, de uma velha doutrina, agora morta. Ia pensando, quando ouvia à porta do meu quarto um soar devagarinho. E disse estas palavras tais: é alguém que me bate à porta de mansinho. Há de ser isso e nada mais. Ah! Bem me lembro. Bem me lembro. Era no glacial dezembro. Cada brasa do lar sobre o chão refletia a sua última agonia. Eu, ansioso pelo sol, buscava sacar daqueles livros que estudava repouso, em vão, a dor esmagadora destas saudades imortais, pela que ora nos céus anjos chamam Lenora, e que ninguém chamará jamais. E o rumor triste, vago, brando, das cortinas ia acordando dentro em meu coração um rumor não sabido, nunca por ele padecido. Enfim, por aplacá-lo aqui no peito, levantei-me de pronto e, com efeito, disse: é visita amiga e retardada que bate a estas horas tais. É visita que pede a minha porta entrada. Há de ser isso e nada mais. Minha alma então sentiu-se forte. Não mais vacilo e desta sorte falo e imploro de vós, ou senhor ou senhora. Me desculpeis tanta demora. Mas como eu, precisando de descanso, já cochilava, e tão de manso e manso batestes, não fui logo prestemente certificar-me que aí estais. Disse, e na porta escancaro, acho a noite somente. Somente a noite, e nada mais. Com longo olhar escruto a sombra que me amedronta, que me assombra. E sonho que nenhum mortal haja sonhado. Mas o silêncio amplo e calado. Calado fica, a quietação quieta. Só tu, palavra única e dileta. Lenora, tu como um suspiro escasso da minha triste boca sais. E o eco, que te ouviu, murmurou-te no espaço. Foi isso apenas, nada mais. Entro com a alma incendiada. Logo depois outra pancada. Só um pouco mais tarde, eu, voltando-me a ela. Seguramente, há na janela alguma coisa que sussurra. A abramos. Ela, for o temor, eia, vejamos a explicação do caso misterioso dessas duas pancadas tais. Devolvamos a paz ao coração medroso. Obra do vento e nada mais. Abro a janela e, de repente, vejo tumultuosamente um nobre corvo entrar, digno de antigos dias. Não dispendeu em cortesias. Um minuto, um instante. Tinha o aspecto de um lorde ou de uma lady. E pronto e reto, movendo no ar as suas negras alas. Acima voa dos portais. Trepa, no alto da porta, em um busto de palas. Trepado fica, e nada mais. Diante da ave feia e escura. Naquela rígida postura. Com gesto severo, o triste pensamento. Sorriu-me ali por um momento. E eu disse, mó tu que das noturnas plagas vens, embora cabeça nua tragas. Sem topete, não és ave medrosa. Dize os teus nomes senhoriais. Como te chamas tu na grande noite umbrosa? E o corvo disse, e nunca mais. Vendo que o pássaro entendia a pergunta que lhe eu fazia. Fico atônito, embora a resposta que dera dificilmente lhe entenderá. Na verdade, jamais homem há visto coisa na terra semelhante a isto. Uma ave negra, friamente posta num busto, acima dos portais. Ouvir uma pergunta e dizer em resposta que este é o seu nome e nunca mais. No entanto, o corvo solitário não teve outro vocabulário. Como se essa palavra escassa que ali disse toda a sua alma resumisse. Nenhuma outra proferiu, nenhuma. Não chegou a mexer uma só pluma. Até que eu murmurei, perdi outrora tantos amigos tão leais. Perderei também este em regressando à aurora. E o corvo disse, e nunca mais.
E estremeço. A resposta ouvida é tão exata. É tão cabida. Certamente, digo eu, essa é toda a ciência que ele trouxe da convivência de algum mestre infeliz e acabrunhado, que o implacável destino ha castigado. Tão tenaz, tão sem pausa, nem fadiga, que dos seus cantos usuais só lhe ficou, na amarga e última cantiga, esse estribilho e nunca mais. Segunda vez, nesse momento, sorriu-me o triste pensamento. Vou sentar-me defronte ao corvo magro e rudo, e mergulhando no veludo da poltrona que eu mesmo ali trouxera, achar procuro a lúgubre quimera, a alma, o sentido, o pávido segredo daquelas sílabas fatais. Entender o que quis dizer a ave do medo, grasnando a frase e nunca mais. Assim, posto, devaneando, meditando, conjecturando, não lhe falava mais, mas se lhe não falava, sentia o olhar que me abrasava. Conjecturando fui, tranquilo, a gosto, com a cabeça no macio encosto, onde os raios da lâmpada caiam, onde as tranças angelicais de outra cabeça outrora ali se disparziam, e agora não se esparzem mais. Supus então que o ar, mais denso, todo se enchia de um incenso, obra de serafins que, pelo chão roçando do quarto, estavam meneando um ligeiro turíbulo invisível. E eu exclamei então em um Deus sensível: manda repouso à dor que te devora destas saudades imortais. Eia, esquece, eia, ouvida essa extinta Lenora. E o corvo disse, e nunca mais. Profeta, ou o que quer que sejas, ave ou demônio que negrejas. Profeta sempre, escuta, ou venhas tu do inferno, onde reside o mal eterno, ou simplesmente náufrago escapado. Venhas do temporal que te ha lançado nesta casa onde o horror profundo, tem os seus lares triunfais. Dize-me, e existe acaso um bálsamo no mundo? E o corvo disse, e nunca mais. Profeta, ou o que quer que sejas, ave ou demônio que negrejas. Profeta sempre, escuta, atende. Por esse céu que além se estende, pelo Deus que ambos adoramos, fala. Dize a esta alma se é dado ainda escutá-la. No Éden celeste a virgem que ela chora, nestes retiros sepulcrais, essa que ora nos céus anjos chamam Lenora. E o corvo disse, e nunca mais. Ave ou demônio que negrejas. Profeta, ou o que quer que sejas. Cessa, ai, cessa, clamei, levantando-me, cessa. Regressa ao temporal, regressa. À tua noite, deixa-me comigo. Vai-te, não fica no meu casto abrigo. Pluma que lembre essa mentira tua. Tira-me ao peito essas fatais garras que abrindo vão a minha dor já crua. E o corvo disse, e nunca mais. E o corvo aí fica, ei-lo trepado no branco mármore lavrado da antiga Palas, ei-lo imutável, ferrenho. Parece, ao ver-lhe o duro senho, um demônio sonhando. À luz caída do lampião sobre a ave aborrecida, no chão espraia a triste sombra, e fora daquelas linhas funerais que flutuam no chão, a minha alma que chora. Não sai mais, nunca, nunca mais. Muito obrigado por assistir este vídeo.